ser rápido. Estão atrás de mim. Deus, meu filho. Um dia nós vamos nos encontrar. Deixe-nos entrar! Abra a porta! Abra a porta! Ah, não! Eles vão entrar! Ah! Não! Não! Que isso é estranho. Uma feiticeira enfeitiçando seu bebê. Que sonho estranho. Eu vou escovar meu pente. Eu não queria acordar hoje. Nossa, que colar bonito. Ah, por que não botar ainda? Agora eu vou escovar meu dente. Continua no próximo episódio.